What we do here is go back, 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 back. Salve galera, cara na pesca, pesqueiro Matsumura, 8 horas da manhã, 9, japonês aqui ó, já representando. Hoje tem um convidado especial aí ó. Salve galera, MC Cepinha. Peninha Cefeu. Se ele não pegar, nem eu. E aí, japa? Qual a sensação? Filma não, que eu tô de cabeça depois quente. Pega um peixe. Depois de... Posso 2 meses sem pescar, né, mano? É. Então a sensação é aquela, tipo na mão, né? De um peixe. De perder o bagulho. Pega pra salvar. Pega pra salvar. Caralho, os caras me colocaram mais leve, né? É. Esse aqui tem 30 quilos. Salve, estagiário. Tá novinho o passaguá. Tá novinho. Pegou? Não. Pegou ou não? Não. Não. Parece que é uma mágica aqui agora. Nossa, passou por dentro. É, passou por dentro. Eu peguei ele, mas... Ah, o peixe varou? Não, não, André, não deixa eu pesar na linha. Não, tô tentando. Aí, vai. Pegou, pegou, pegou. Aí, Cátio. Deixa eu ver aqui, ó. Baguá, hein, japa? Japa. Nossa, esse aí deu sorte, hein? Caralho, mano. Era pra ser, hein? Esse aí deu sorte, hein? Fazendo a declaração. Tava com, linha, peixe aí, tava com uma linha presa aí em volta dele. Japa salvou. O broche salvou. Vitória na pesca. Valeu. Damn. Aí, ó. Cepinha tirou o cabaço. E aí, Cepinha? Legal, hein? Peraí, peraí, peraí. A cara do menino. Vai gelado, né? É, vai. Vai baixo, vai, assim. Vai bem baixo. Se ele pular, ele cai no... Pode soltar? Pode. Só pra ele não, só cuidar raspar, pra não raspar na pedra. Aí, moleque. Aí. Aí, Cepinho. Tem um pano ali, ó. Qual a sensação, moleque? Boa, hein? Legal. É um vício. Como se fosse a primeira onda. Você pegou um peixe, foi contratado, agora é um VP oficial. Calma aí. Perdemos o famoso cabacinho da pesca aí. Junto com o nosso amigo chapeiro aqui. Quem é aí? Mr. Quente ali na churrasqueira. Olha lá, churrasqueira, dá um foco lá. Ó. É Fernando André ou André Fernando? Fernando. Eu sou o Bruno Fernando. Fernando. Eu sou o Bruno Fernando aí. Pô, é grande sim, mano. Nossa, pra poder ver ali. Poder ver ali. Segura ele, André. Segura aí, Fernando. Calma, caralho. Pode deixar no chão. Aí, galera, cuida bem dos peixes aí, ó. O pessoal solta a linha aí dentro do lago e machuca os peixes, pô. Só não deixa ele morder seu dedo, você vai ficar a cabeça quente.
Saiu pouco o dedo inchado. Foi, mano. E o mar deu, né? Quer soltar, André? Emoção? Vou soltar lá. Sujar de peixe? Tá pouco sujo o peixe. Não vai dar pra postar essa foto aí, não. Ele tá no Photoshop. Que jeito? Não, já vou subir pro Instagram. Peixe do japa. E aí, André, qual a sensação? Soltar o peixe dos outros. Gozar com o pau dos outros. É mais, o cara tem um carrão, você anda com ele. E já, 2-0, hein? 2-0. Igual São Paulo, mãe. Vou te alcançar, japonês. 2-1, hein? Segue o líder. Segue o líder. E aí, André? Tá ruim pra nós, hein, mano? Mostra lá o peixe do André ali na churrasqueira. Aí é o seguinte. O cara pega peixe, mas não faz churrasco. Então, é, aqui, ó. Aí é o seguinte. Nós tá um ponto na frente. Aqui, ó. Não é só pescar, tem que se divertir também. E comer. Não? Ai, mano. Pegou essa aí da filmagem? Pegou! Tô falando. Pegou! O Didi! Deixa eu ver. Vai segurar.